A jazz não para de conquistar os nossos corações. It's a new jazz, it's a new world for us. Nesta nova temporada, ela vai enfrentar grandes desafios. Wait, a girl? Descobrir novas paixões. The more I get to know her, the more I am attracted to her. E inspirar-nos com cada vitória. Push yourself. Yeah. I Am Jazz, temporada 4. Estreia 8 de março, às 23h30, no Biggs.